Placa extra. We can land here. Puerto. We can land here. We can land here. Come on, galera. Você vê a diferença ali da squad tá unida, mano? Mas uhum. Os caras tava melhor posicionado. Mas caiu. Mas nós tava agrupado, não dando cover pro outro, fechamos a play ainda. Uhum. Você vê aquele negócio de cara? Derrubou um rusha. Os caras falaram, ah, derrubou dois já, rusha. Caiu na minha trap, velho. Ó, tem o Tino. Tem. Direita. Aí, cai casa direita. L. Cai casa L e golpão da direita aí, ó. Na golpão da direita já vai ter treta. A mochilinha tá embaixo aqui comigo, ó. Não tem arma. Eu vou na torre aqui pra ver. A mochilinha tá em cima. Cara aqui, tem um cara aqui, ó. Eu tô sem arma. Sem arma nenhuma. Matamos um, agrupa aqui. Opa! Cuidado, Júlio, vai morrer, sai daí! Sai aqui, ó. Arrumei uma arma só. Changing back, cover me! Tá tomando um tiro de nada. Vem pra cá, agrupa! Agrupa com o aqui. É o mochilinho aí. Boa, é o mochilinho esse aí que mata a aranha. Vou pegar a tag lá, vamos pegar a tag. Todo mundo vai, olha o mochilinho lá, ó. Bora. Nossa, velho. Olha o mochilinho normal sem o bug, ó. Vocês viram o mochilinho normal sem o bug, a diferença? Vamos pegar a tag, rapaziada. Rapaziada, acabou a trocação. Vamos aproveitar e pegar a tag. Aqui, ó. Deixa eu aumentar a esperança. Só meter eu a cara fora na trocação. Pegar de sniper. Você viu a diferença do mochilinha normal, Netzer? E do mochilinha bugado? É espaço, é. O bugado? Eu tava matando ele. Aí. Ele fica piscando. Eu tava matando ele no início, assim que nós pousamos, aí ele puxou pro ó, teto. Ó, tem uma Hans aqui, tem uma KRM aqui, ó, que você quer, Ultron? Soltei a unidade aqui, ó. Soltei uma... Aqui, uma... Só tem mais dois, mano. Tem uma... PSH. Vou pegar um L aqui em... Ajuda. Tô avisando. Tem um cara aqui, ó. Eu não vou conseguir chegar aí, não. Vamos puxar esse cara, pega galpão. Será que é um só? Bora. É, são dois. Tá aqui já. Aqui, ó. Pega cover. O cara pode estar em cima. Tá em cima? Sim. Tá em cima. Dropou pra... Direita ou esquerda? É no meio. Aqui, ó. No meio. Tô indo pra encontrar vocês. É, Bolt. Vou pegar um L aqui, fazer um L pra encontrar vocês. O cara, eu acho que correu de... Vamos pegar o L aqui, tem o L aqui ainda. Eu marquei uma... Tem uma camita. Olha, ele vai tentar roubar o L aqui, ó. Vem. Beleza, agora eu vou soltar a dona aqui, ó. Ele pegou o barco, velho.
Vocês escutaram? Ele pegou o barco e meteu o pé. Chama muito. A treta já foi não, boa já. Tem bala, bala blanca. Bala blanca não eu, tem. Eu acho que eu tenho. Você quer? Um pouquinho. Ela vai pegar você aí, Netson. Não, precisa não, vou pegar um L aqui, vou encontrar vocês. Vamos pegar agora. Vem então aqui no. Roxinho do Mercado Negro. Melhoria do mercado. Vou passar em cima, calma aí, não dropa. Vou passar em cima aqui pra ver se os caras já pegou aqui. Não, tá fechado, aqui não tem ninguém. Não, não tem bala blanca. Eu tenho 127. Pronto. Quanto você tem, Júlio? Munição. Soltou bala branca ali, ó. Soltou aqui, ó. Marcado ali, ó. Tá. Obrigado. Boa. Vou encontrar vocês aí. Já vai nesse drop de arma aí, ó. É. Cuidado com essa bala, hein. Uhum. Estão em cima. Vambora. Eu não escondi esse ela aí pra deixar pra ninguém. Tá com uma granada nesse outro aí. Vai. Acabaram de abrir, acabaram de abrir. Não vai de bocão, segura. Vou comprar. Um cara só correndo aqui, ó. Dropa, dropa e mata ele. Foi. Pode ser. Ah, é Silvio. Silvio. Alguém tá com... Opa, tão snipando. Com o quê? Médico. Tem um cara bem aqui, ó. Aqui, ó. É bot. Eu não. É Netzer. Solta o médico aí, Netzer. Eu tenho. Tem snipe à frente aí, ó. Opa, opa, snipe. Estão lá, Frei? Perdão, tendo. Perdão, tendo. Se liga aí, ó. Eu vou pegar o Eric e vou puxar pra cá. Cara aqui comigo! É bot, velho. Tiro. Safado, bot safado. Eles vão ter que vir. Eles vão ter que vir pegar a tag aqui, ó. Eu vou aqui, ó. Ainda não. Bora. Bora pro L, bora pro L. Boa. Ah, já não estão mais aqui, ó.
Peguei dois, dropou um. Bora, chopper. Tem bala pesada. Ah, vou pegar a Bike Smith, quem quer a... Foi, peraí, ó. Nossa, tem uma HS ali, por que você não pegou a HS do cara, então? A Bike Smith com o preço do mais alto. Você acha que a Bike 15 é mais apelona? É, porque essa aqui, a Mythic, ela é mais completa, ela tem mais munições. Ela é 10 de munições. É, só que a Bike 15 tanca tiro pra cacete, né? O cara tá falando. Eu matei os dois caras no carro com ela. Entendi. Ela, aquela... Entendi. Então, todo é a Bike 15. Se eu tomar... A Mythic aqui é apelona demais. Ah, os caras da LVM tá de novo aí na play aí, ó. Não. Olha lá, LVM Jesus aí, ó. Lembra que nós matou os caras? Para me contar. Não entendi, Júlio. Pode falar. Não. Eu quero mais um reformador aí, ó. Só tá reformador no chão. Vem. Tem bala pesada, drop aí, ó. Eles estão no drop ali, ó. Bora. Estão aqui, ó, ó. Tirando a gente, pois é. É, ó, estão aí embaixo, ó. Ah, mas tá de reformador? O cara gasta bala. Tô no solo ou não? É solo, não são dois. Sete, cinco, quebrando. Então, eles vão gastar bala pra cacete, deixa gastar. Apesar que eles estão com aquele bagulho lá que não gasta bala, né? Eu sou burro. Bala que isso. Bora, bora, bora. Ó, peguei aqui, ó. Hum? Reformador entrando, entra. Pegaram na teledrop. Os cara tá aqui, ó. Se pode morrer, tem um. Deu. Tem mais aqui, ó, costa, ó. Você acha que tem um, ó? Tá vendo? Cuidado. Tem que ele tá isolado dos outros. É desse aí, pra lá derrubar ele. Dropa, dropa, dropa. Ah! Recua, recua. Matei. Só matei dois. Matei dois aqui, ó. Reformador no chão. Tá lá pra dar melhoria, né? Tá vendo aqui. Bravo, tem placa gorda aqui, ó. Cadê? Valeu. Não tem mais? Tá bom. Quem disse que nós não ruxa? Aqui, ó. Neto é sniper. Eita. Tô subindo aí, pode vir pra aí. Cara, entrada é médico. Deixa os caras virem, esse cara é ruxador.
Em cima da casa azul. Esquerda, Brown. Esquerda. Segue eu aqui, ó. Segue eu aqui, ó. Abandona, Netzer. Abandona a posição, Netzer. Só corre, Netzer. Vem, Netzer. Tô indo, tô cercando você. Tá no giro aqui. Não, não. Tem cara aqui comigo. Bel, boa. Vamos continuar rodando a safe. Os caras tá seguindo nós, vem embora, não, não, não para. Dois aqui, ó. Pega a negativa que vai ter nego aqui em cima do morro tentando pegar nós, ó. Não deu não matar. Segue eu, segue eu. Hulk, continua rodando. Não para, Netzer. Não, tô. Tô com você. Eu tô de olho. Tô de olho no C, velho. Eu tô de olho do inimigo, de onde ele tá posicionando pra atirar. É, eu tô. Não, não tô. Eu não quero perder você, mano. Porque você é o sniper. Você tem que dar cover pra nós. Você ficar por último, não vira. Você vai morrer. Nem vai ver. Tô aí, ó. Joguei os guys aí pra poder cobrir a passagem da gente. Ah, agora ficou bacana. Eu vou ter visão do céu. Cuidado, os caras abertos, hein? Não fica no aberto. Saiu nas costas. Pega a costa, volta, recua. Recua um pouco. Recua, recua. A pedra, tem, ó. Recua, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, recua. Aí não tá bom, não. Tinha um carro andando atrás da gente pelas pedras aí. Tô com você. Isso, recua. Fica na negativa, não deixa eles vendo que nós estamos. Eu tô jogando granada, pé do Júlio aí, ó. Merigo. Ei, dá um beijo, Júlio. Segura, um a menos. Já é. Granada, pra... assim, ó. Vamos ruxar pra derrubar. Aí, tá pedra aí, ó. Esse aí já era. Tá brando. Caralho, velho! Entrada moita aí. Entrada moita aí, Ju. Ah, como que aquele cara não caiu? Mentira, velho. Mentira, esse Javier aí, ó. Pega a cover, pega a cover. Recua. Eu tô no negativo aqui, ó. Levanta o Netzer primeiro. Eu levanto você. Derrubei o Xavier duas vezes. Ele matou um. Tem um cara como? Correndo aqui em cima na nossa esquerda. Peguei. Vamos ficar aqui agora. Fica na negativa. Não vai, não vai, não vai pra trocação. Eles estão com um a menos, eles estão com um a menos. Desce, desce. Changing mag. Estourando aqui no morrinho aqui na esquerda, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Pega a negativa, vem pegando a negativa. Descendo também, ó. Do prédio. Aqui em cima, aqui em cima. Boa. Aqui em cima do morro. Cara. Reload. Só de cima lá, ó. Só de cima lá. Ele tá focado em mim. Tô num couro. Tô bala. Não ruxa sozinho nesse cara. Eu acho que ele tá de hack, esse cara aí. Cuidado. Tô esperando ele aqui no pé do esse cara em cima não tava puro, velho. Depois vocês vão ver lá no vídeo lá, Netzer. O jeito que ele correu de mim, eu de Mac. Ele de costa. Ele conseguiu puxar o Snow na subida e correr. É speed, velho.
Depois vocês vão ver lá, no vídeo lá, que eu vou postar. Ele tava caindo na minha track, tá ligado? Daí eu rushei. Vocês derrubaram um, daí ele tentou correr. Na hora que ele tentou correr, ele ficou de costa pra mim. Eu dei um pente no back nas costas dele, carreguei. Fui dar outro pente. Ele puxou o snow e na subida, assim, ó, sumiu, velho. Correu. Como correu? Não tem nem como.